Santo Deus, amado Pai que estás nos céus, grande privilégio, Senhor, mais uma vez que o Senhor nos concede estar mais uma vez aqui na Tua casa de oração. Passamos, Pai, um dia abençoado, onde o Senhor nos concedeu, nos proporcionou tudo aquilo que nós precisávamos, principalmente vida e saúde para estar aqui neste momento. Obrigado porque o Senhor nos incomoda com o Seu Santo Espírito para vir a Tua presença na Tua casa. Muito obrigado, Senhor, pelos livramentos, pelas bênçãos derramadas e por esse início de semana também na Tua presença. Amém. Nós queremos colocar neste momento o Teu servo, Paulinho, em Tuas mãos. Ele se dispôs, Pai, a vir aqui, falar do Teu amor, compartilhar conosco, Pai, aquilo que o Senhor quer falar para o Teu povo. Que o Senhor possa usá-lo mais uma vez. Colocamos a vida dele em Tuas mãos. Obrigado, Pai, mais uma vez pelas bênçãos derramadas. Continua conosco, Pai. Fale aos nossos corações. E nós queremos também entregar as nossas vidas em Tuas mãos, pedindo perdão dos nossos pecados também. Reconhecemos que somos falhos, pecadores, fracos. Sem Ti, Pai, nada somos. A grande realidade é essa. Sem Ti, nada somos. Por isso, tenha misericórdia de nossas vidas e que o Senhor possa nos revestir com Teu poder e com Teu amor. Obrigado por tudo. Nós te entregamos nossas vidas mais uma vez em Tuas mãos, em nome de Jesus. Amém. Ó Santo Deus, maravilhoso Pai que estás nos céus, nós te louvamos e bendizemos o Teu santo nome, pois só o Senhor é Deus e digno de todo louvor, toda honra e toda majestade. Pai, nessa noite nós viemos para adorá-lo, adorá-lo na beleza da Tua santidade, render louvores ao Senhor, contemplar a beleza da Tua formosura e aprender no Teu santo templo. Portanto, Senhor, fale ao nosso coração através do Teu servo, irmão Paulo, que em nome do Senhor Jesus nós possamos ser revigorados pelo poder do Senhor nessa noite. Pai, mas também nessa noite nós lançamos aqui, ó Deus, o acampamento do período de carnaval do ano de 2020. Pai, é o ano de jubileu de 25 anos da Igreja de Santa Fé. E cremos, ó Deus, que o Senhor tem ricas bênçãos para cada um de nós. Que o Senhor nos motive, que o Senhor nos prepare, que o Senhor nos faça levantar, Senhor, para que em nome do Senhor Jesus, verdadeiramente, nós possamos ter um acampamento que seja para a glória do Senhor, para crescimento espiritual. E ao sair de lá e ao voltar de lá, Senhor, a Tua igreja possa estar habilitada para pregar o Evangelho. Nos abençoe, dá-nos, ó Deus, um culto na Tua presença, um culto reverente, e fale ao nosso coração por Jesus. Amém. Primeiramente, eu gostaria de me apresentar. Bem, meu nome realmente é Paulo, e eu sou membro da Igreja de São Geraldo, e passei essa mesma mensagem em Rosa da Penha. Fiz algumas pequenas mudanças, mas o conteúdo ainda é o mesmo. Eu considero ela de grande importância aqui para a nossa igreja, especialmente nos dias atuais, né? Eu acredito, né, que todos nós esperamos esse dia, né, ansiosamente. O dia em que nós veremos o nosso Senhor Jesus Cristo voltar nas nuvens dos céus, né? Mas eu creio que é uma questão de grande importância nós compreendermos exatamente a realidade na qual nós vivemos, essa realidade de pecado, o porquê que nós viemos a cair em pecado e o que nós devemos fazer, ou melhor, o que Cristo já fez por cada um de nós, para que nós podamos sair dessa condição pecaminosa e o plano de redenção ser concretizado na vida de cada um de nós. Então, é exatamente com esse intuito que eu preparei esse sermão. Como o irmão já disse, eu já o preguei na Rosa da Penha e mudei algumas coisas, especialmente em relação ao significado dos textos da Bíblia, de cada um dos textos, mas para nós conseguirmos compreender o que a palavra exatamente gostaria de nos dizer, porque a palavra ela é justamente a única regra de fé e de salvação, e ela é de uma importância que nós não devemos subestimar nunca em nossas vidas. Não é? A palavra ela é transformadora. E é sobre isso que eu vim falar hoje, não é? Para começar, eu gostaria de introduzir...
Muito bem. De um lado, nós temos que concordar em uma coisa. Quantos aqui acreditam que Deus existe? Amém? Isso é ótimo. E eu digo que realmente todos nós temos bons motivos para tanto. Mas a realidade é que nenhum de nós consegue ver Deus face a face. Infelizmente. E nós veremos ainda por que, que nós, isso não acontece ainda nesse sermão hoje. De um lado, nós temos um mundo acessível aos nossos cinco sentidos. Platão falava isso quando ele vinha dizer que existe um mundo que é acessível aos nossos cinco sentidos e outro mundo não menos existente que não é acessível aos nossos cinco sentidos, mas é paralelo a esse. Ou seja, os dois mundos eles existem, influenciam-se mutuamente, mas nós não conseguimos ter acesso a esse segundo mundo, a esse mundo que nós chamamos de espiritual aqui na igreja, mas na filosofia é chamado de mundo metafísico. Não é? Mas, embora tenhamos algumas diferenças, para todos os efeitos nós vamos ver os dois como sendo a mesma coisa hoje à noite. A definição dada pelo Google. Qualquer sistema filosófico, ou seja, a metafísica, é qualquer sistema filosófico voltado para uma compreensão ontológica, teológica ou suprassensível da realidade. Muito bem, ontológica se refere ao ser, ontos. O que é um ser? Pode ser qualquer coisa. Pode ser esse microfone, pode ser eu, você, ou qualquer coisa que exista no mundo físico. Muito bem, então nós já temos de um lado o mundo físico. Teológica. Muito bem, Deus ele ainda existe, mas ele está em um mundo além físico. Deus não é físico. Embora ele esteja em todos os lugares ao mesmo tempo, a existência física de Deus ela não necessariamente está em todos os lugares. Embora ele esteja de modo, digamos, espiritual ou metafísico. E ela é suprassensível. Isso também é importante, porque está além dos sentidos. Embora Deus exista, nós não conseguimos através dos nossos sentidos, ou através dos cinco sentidos, como dizia Platão, que elaborou a teoria dos dois mundos, nós não conseguimos ter acesso a Deus na sua forma pura, através dos nossos sentidos. E por que isso se dá? Essa é uma das perguntas importantes que nós também viremos a responder essa noite. Bem, a teologia estudaria vários fenômenos em comum com a filosofia, já que a mesma é responsável por estudar também os fenômenos externos à nossa cognição. A metafísica, ou espiritualidade, seria, portanto, externa aos nossos sentidos, e não, por isso, menos real. Antes da queda do homem, eu mesmo tinha um status de perfeição, assim como os demais seres criados. O plano da criação estava correndo de acordo com a vontade divina, e ainda não havia nada que nos separava de Deus. Muito bem. O que isso significa? Muito bem, veja, Adão e Eva, eles tinham contato face a face com Deus, eles conversavam com Deus, Deus os visitava, eles viam os anjos, e eles talvez tivessem acesso, como já disse nossa profetisa, aos demais mundos que não tivessem sido caídos ainda. Ao nós cairmos, nós não temos mais acesso a esses mundos que Ellen White fala, nós não temos acesso também direto a Deus, nós não podemos vê-lo face a face. E, apesar disso, nós somos criados à imagem e semelhança de Deus e ainda somos seres criados à imagem e semelhança de Deus, apesar da nossa queda. Havia e ainda há uma distinção de hierarquia entre Deus e os demais seres criados. Isso me lembra do começo de Isaías, onde você tem anjos com 6 asas, 2 asas eles usam para voar em volta do trono de Deus, 2 para cobrir seus pés, 2 para cobrir seu rosto e dizem, santo, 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 não é? Afinal, pelo menos ao meu ver, nós nunca exageramos quando se trata da santidade de Deus. Não é? É sempre bom nós termos em mente isso. Mas o diabo, apesar dessa hierarquia que separa Deus dos demais seres criados, criador de criatura, o diabo vem a afirmar. E o que o diabo diz em Gênesis 3:5? Como Deus, sereis conhecedores do bem e do mal. Muito bem. Ao meu ver, até mesmo essa afirmação é uma blasfêmia, porque como Deus, quem é como Deus? Absolutamente ninguém. Deus é único, e Deus é santo como mais nada é. Não é? Então, isso vai contra a hierarquia divina, da qual nós ainda falaremos, mas, em suma, há algo que nos separa de Deus, porque Deus é criador, e nós, os anjos e os demais seres criados, somos mera criaturas.
Então nós temos que ter isso em mente. Existem hierarquias na natureza e até no mundo criado. Nós temos mais capacidade que os animais e os outros seres criados. E Deus diz, dominai-vos e sujeitai-vos. Ou seja, do ponto de vista hierárquico, nós deveríamos estar acima dos animais. Da mesma forma, Deus, ele como criador, deve estar acima de nós, meras criaturas. O pecado veio a limitar as relações de Deus para com nós e de nós para com Deus. Afinal, agora nós não mais o víamos face a face. Se antes nossos primeiros pais, Adão e Eva, tinham contato face a face com o Criador, essa deixou de ser a realidade após a queda e nós passamos a ficar mais distantes do mundo espiritual. E, por acaso, o mundo espiritual ele deixou de existir? Não. Nós simplesmente não temos mais acesso a eles. E isso levou a muitas reações pela maioria das pessoas que agora, como não havia mais prova empírica ou sensível de que o mundo espiritual existia, passaram a dizer que ele simplesmente não existia, né? Nós ainda veremos isso hoje, não é? Após o homem comer da árvore do conhecimento do bem e do mal, ocorreu uma ruptura, uma quebra na realidade entre Deus e o homem, entre a realidade espiritual e a realidade sensível aos nossos sentidos. Muito bem. Nós passamos a compreender um pouco mais do que nós compreendíamos, nós entendemos o que o mal realmente significa. E nós vemos o quão mal, o quão ruim ele é para nossas vidas e para cada um de nós. Mas o preço que nós pagamos por isso foi justamente agora, estamos afastados do nosso Criador, não podemos mais vê-lo face a face. Mas Deus, na sua benevolência, não permitiria que nós mantêssemos essa distância. E é aí que ele nos dá a oração e a sua palavra. Nós ainda falaremos sobre isso. Veja, como eu disse, isso não exclui a possibilidade da existência em intervenções provenientes de Deus na nossa realidade. É por isso que nós oramos, na crença que Deus, mesmo na nossa condição de pecador, irá nos acudir, nos ajudar. E Deus, ele vem a se preocupar com as nossas necessidades. E quando nós oramos, nós vemos a nos comunicar com Deus e ele se comunica conosco, mudando a nossa realidade, mudando as nossas vidas. Isso é muito importante. Então, o metafísico, ou espiritual, passou a ser parcialmente inacessível a nós pecadores, devido à nossa condição caída. Muito bem. Isso é exatamente a ruptura que eu havia falado anteriormente. A forma de comunicação que nós tínhamos com Deus, ela era face a face. Mas Deus, na sua benevolência, não permitiu que nós ficássemos tão distantes dele. E a forma que ele achou para nós nos comunicarmos com ele, a forma que ele achou para nós nos comunicarmos com ele, ela veio a ser a oração e a Bíblia. Então, logo, Deus nos dá a oportunidade ainda de termos condições de entender a sua vontade, apesar da nossa condição caída. Muito bem. E qual seria a razão da existência da Bíblia? A partir do momento em que o homem sofreu essa separação para com Deus, o Criador providenciou um meio para se comunicar com seus filhos, que agora, devido ao pecado, não poderiam vê-lo face a face. O meio por Deus achado é a Bíblia, onde são expressos ensinamentos divinos, instrução moral e noções sobre o Criador e seu plano de redenção para com seus filhos. Muito bem. Agora, nós estamos separados de Deus, não podemos mais vê-lo, mas ele, como na sua onipotência, e na sua sabedoria e na sua bondade, ele veio a achar para cada um de nós uma forma de se comunicar. Essa forma, irmãos, é a Bíblia. A Bíblia, eu gosto de dizer, é a transliteração do metafísico para o físico. Ou seja, é a transliteração do espiritual para a nossa realidade. Muitas vezes, inclusive eu vou falar sobre isso posteriormente, Nietzsche, ele dizia que a moral cristã ela não se aplica à nossa realidade. E eu diria que, se nós considerarmos a realidade caída, isso realmente é verdade. Porque no mundo de pecado, fazer o bem é incompreensível, é difícil. Não é? E no mundo de pecado, nós chegamos e nós
Não entendemos por que nós devemos agir bem quando o outro ele tira vantagem de nós, quando o outro ele é astuto e se dá bem. E vem o questionamento de Jó, quando ele diz, por que o ímpio ele prevalece? Davi teve esse mesmo questionamento. E nós que fazemos a justiça, ou buscamos fazer a justiça e a vontade de Deus, nós sofremos. Mas isso se dá, irmãos, porque nós estamos em um mundo caído, em um mundo de pecado. E graças a Deus, isso não se manterá por mais muito tempo, porque Deus é benevolente para cada um de nós. A Bíblia é um livro sagrado. Não é qualquer livro, não é um livro comum, porque ela translitera o que há de mais sagrado, que é a natureza de Deus, para a realidade humana, a realidade caída, uma realidade de pecado. Então, Deus, na sua benevolência, nos deu a oportunidade de entender, mesmo sobre a nossa condição pecaminosa, que veio alimentar nosso entender das coisas divinas, a sua vontade. Apesar disso, ainda está muito que nós não entendemos sobre esse livro. Muito bem, esse indivíduo aqui, ele é um dos defensores da ideia de que a realidade atual, ela não se aplica, a moral divina não se aplica à realidade atual. Como eu já disse, isso tem um bom motivo, porque nós vivemos uma realidade de pecado. E a virtude, ela é oposta à maldade. Isso em todos os sentidos. Então, como nós vivemos em um mundo de maldade, e a maldade é a regra, e a maldade muitas vezes ela vale mais a pena do que fazer a boa vontade, muitas vezes as pessoas boas sofrem, as pessoas ímpias, elas se dão bem. Isso ocorre. E muitas pessoas chegaram à seguinte conclusão, muito bem, então não vale a pena ser bom. Não vale a pena você fazer a vontade de Deus, viver de acordo com seus preceitos, porque as pessoas que, muitas vezes, as pessoas que cometem erros se dão bem, e as pessoas que fazem o bem não se dão bem, elas sofrem. E hoje nós ainda vamos falar o porquê isso não é verdade, o porquê a longo prazo e por que nós devemos seguir esses preceitos morais. Veja, nós não estamos falando aqui de você ser bom, nós estamos falando de você estar de acordo com a própria estrutura da realidade que Deus criou, de acordo com a criação de Deus, de acordo com a vontade de Deus. E nós somos um mundo caído num universo perfeito. Por isso, a nossa perfeição, e nós devemos tentar agir com perfeição, porque Deus criou o universo a essa maneira, e Ele gostaria e deseja que cada um de nós sejamos perfeitos. É por isso que Ele diz, vós sede mais do que perfeitos. Não é? É exatamente isso. A natureza pecaminosa não está somente oposta à Bíblia, como está oposta ao desejo da natureza de Deus e à sua criação. Foi o que eu disse. Tudo que nós fazemos de mal está de acordo contra a nossa natureza não caída, contra Deus e contra a perfeição da sua criação. Mesmo assim, Deus nos dá a oportunidade de praticar três preceitos, dando forças e entendimento da sua palavra. Olha, eu garanto a vocês que isso é um erro de percepção. Nietzsche, ele dizia que a moral ela não tinha sentido. Mas se Nietzsche, como diz a profetisa Ellen White, se as vendas de nossos olhos caíssem e nós enxergássemos o grande conflito, o conflito entre o bem e o mal, entre a virtude e a desvirtude, entre os anjos de Satanás e os anjos de Deus, nós cairíamos em terror, porque nós entenderíamos o que o pecado realmente significa. E o pecado ele não é brincadeira. O pecado é algo que nos separa de Deus, e não somente nos separa, mas ele nos torna seres diferentes da vontade de Deus, daquilo que Deus deseja para cada um de nós. Infelizmente, isso não é nem um pouco bom. Então nós temos 2 Timóteo 3,16 e 17, onde diz: toda a escritura é inspirada por Deus e útil para ensinar, para repreender, para corrigir e para formar na justiça. Por ela, o homem de Deus se torna perfeito, capacitado para toda boa obra. Mas essa é a parte mais importante. A que Deus nós adoramos? Essa é uma ótima pergunta. Porque para você adorar a Deus, você tem que conhecer. Muito bem. Eu já disse que nós não podemos ver Deus face a face. Então, por onde nós deveríamos procurar
a natureza de Deus? Bem, a resposta é na sua palavra, que é onde ele espera que nós procuremos ele. E nós temos várias características de Deus na sua palavra, e que nós iremos ainda trabalhar essa noite para nós entender exatamente a quem nós adoramos e por que nós o adoramos. Primeiramente, Deus tem três características essenciais. Ele é o observador onipotente, onipresente e onisciente do nosso universo. Em Isaías 65, nós dizemos que ele é onisciente, ele é onipotente, como é demonstrado em Jó 42, e ele é onipresente, como está em Jeremias 23. Em Jó, quando Jó ele fala, Deus, por que estou em tal condição? E Deus revela a ele o quão poderoso e grande ele é. E isso que nós estamos no capítulo 42 de Jó. Deus é eterno e sempre existiu. Muito bem, nós vamos desenvolver isso um pouquinho. Gostaria que vocês abrissem em, João 1:1. Essa é uma parte bem conhecida da Bíblia que diz, no começo era o verbo era Deus e o verbo estava com Deus. Muito bem, só um momento. E eu peguei o original do grego dessa passagem, que diz, nós temos três palavras essenciais. Primeiro, nós temos palavra ou verbo, que é a mesma palavra no grego, logos, e nós temos Deus, que é theos. Então, a palavra de Deus seria logos ou theos. E o que, que o logos ele é? Ele significa, na língua grega, o começo de tudo. O tudo é o logos. O logos é a verdade e é a realidade pura. Como assim? Deus ele é a realidade. Por quê? Porque tudo que existe é criado por intermédio dele e veio dele. Ele sempre existiu. Portanto, tudo que existe é Deus. Não que seja tudo Deus no sentido que nós devemos deificar as coisas, mas tudo provém de Deus porque ele é criador e ele é mantenedor de tudo quanto existe. E em Apocalipse 19:13, eu gostaria que vocês abrissem aí. Nós temos também, falando de Cristo, que também é Deus, é falado. Estava vestindo-se com um manto salpicado de sangue, e seu nome é a Palavra de Deus. A Palavra de Deus é Logos tou theos. A palavra é, através da palavra nós fomos criados, através da palavra e da vontade de Deus tudo foi criado. Haja luz e houve luz. Façamos o homem à nossa imagem e o homem existe. Tudo que existe na nossa realidade, a própria realidade, ela é baseada na palavra de Deus. E é por isso que nós devemos tomar cuidado quando nós estamos tratando de Deus, porque ele é santo, porque ele criou tudo. E o Logos, ele também pode significar a soberania de Deus sobre toda a realidade. Afinal, se Deus quer, devido à sua onipotência, ele pode mudar o curso da história, como ele já o fez. Ele pode cuidar dos seus filhos e ajudar nas nossas necessidades, porque ele pode tudo. Ele é a palavra, ele é Deus, ele é o verbo. Aqui, se nós abrirmos em João, 1 João 1:1, bem, vamos abrir aqui. Essa é uma passagem bem conhecida, não é? No princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Muito bem, o verbo é logos. O que isso significa? Que Deus era o verbo, no princípio era o verbo. Significa que ele era, sempre existiu, tudo provém dele, a realidade, toda a realidade física e metafísica, ela provém dele. Ele é a realidade. E Deus, ele criou e está em cada um de nós. E é por isso, por exemplo, que nós pedimos que o Santo Espírito venha nos habitar. É isso que significa, que Deus esteja conosco, literalmente. Não é? Deus é o Criador e mantenedor de tudo quanto existe. Isso está em Isaías 45:12. Deus é amor. Isso está em 1 João 4:8 a Deus. E Deus é a verdade. Isso está em Salmo 119.
Deus é a verdade. Verdade em grego é aletheia. E é interessante nós pegarmos a noção da etimologia da palavra, porque a é não. Então, quando diz, por exemplo, que alguém é ateu, é porque theos é Deus e a é não. Então, não acredita em Deus, não é? Então, aletheia é esquecer. E a é não. Portanto, Deus, ele não esquece. Deus, ele é imutável. Eu fui pegar a noção dessa dialética e significa a própria realidade, assim como Logos. Então, Deus é a realidade pura e simples. E Deus também é a verdade. Deus é a verdade e Deus é a realidade. Deus é ordem. Porquanto Deus não é Deus de desordem, mas sim de paz. Isso está em 1 Coríntios 14:33, na tradução da Bíblia King James Fiel, que é a mais fiel tradução que nós temos aqui em português. Desordem do grego significa akatastasias, que significa bagunça, desordem, confusão. Portanto, Deus, ele é a ordem. Isso significa também que ele é a ordem de tudo quanto existe. Portanto, se o nosso mundo tem ordem, mesmo em seu estado de pecado, essa ordem ela é e ela é mantida por Deus. Por isso que nós não somos consumidos pelo pecado, por causa da benevolência de Deus, porque Deus é a ordem. E Deus é, ele na sua benevolência, ele vem a nos manter, mesmo sendo pecadores. Deus também é santo. A palavra santo no Antigo Testamento vem do hebraico kadosh, que significa distinto, separado dos demais. Lembra quando eu falei no começo do sermão sobre hierarquia? Muito bem, todos nós somos criados. Tudo quanto existe é criado. E existe essa simples distinção. De um lado você tem tudo quanto existe, criação, e do outro você tem criador, Deus. E Deus, é importante que nós mantamos essa distinção. Deus, ele é santo e ele mantém essa santidade para nós entendermos, cada um de nós, que ele é criador e nós somos criatura, assim como tudo quanto existe. Deus é soberano, isso é visto em Jó 23, e Deus se fez um de nós, como está em João 1,14, vou ler aqui. E o verbo se fez carne, verbo novamente logos, entre nós e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Então nós temos verdade, aletheia, e nós temos verbo, logos, a base de toda a realidade, Deus. É isso que o texto vem a significar. Deus é bondade, portanto ele não tolera a iniquidade. Isso pode ser visto nas várias vezes na palavra. Quando, por exemplo, o povo de Israel vinha abandonar a Deus e ele permitia que enfrentassem as consequências de seus pecados. Deus dá a oportunidade do ser humano escolher entre praticar a iniquidade ou a bondade, sendo a consequência do pecado a morte eterna e a consequência da fé a aceitação da graça e da vida eterna. Porque o pecado, ele não pode existir junto com a justiça. A justiça, ela exclui o pecado. Portanto, Deus, ele deseja que nós nos tornemos bons e justos, e que nós sigamos a sua palavra para nós estarmos de acordo com a sua vontade e com a sua criação, que é perfeita. Deus, na sua bondade, dá livre-arbítrio ao ser humano para fazer da sua vida o que desejar. Porém, os atos tomados pelo ser humano serão julgados e levados em consideração no dia do juízo. Deus não permitirá a existência do mal para sempre, graças. Ao pagar com o sangue de seu filho pelos nossos pecados, ele retoma o domínio desse mundo das mãos de Satanás e nos dá a oportunidade de escolher a sua graça. Muito bem, quem detinha o domínio sobre a criação no começo de tudo? Deus disse, dominai e sujeitai. Portanto, o dono desse mundo, apesar de ser criado por Deus, Deus nos deu ele, ou melhor, o deu a Adão. Ao Adão comer do fruto, ele não somente trouxe o pecado à nossa realidade, mas também deu esse mundo para outra pessoa, dessa vez Satanás. Satanás, portanto, era o dono desse mundo. Por isso, antes da cruz, quando Jesus foi tentado, o que Satanás ofereceu a ele? Pão e tudo. Ele falou, olha,
basta você me adorar e eu vou te oferecer o mundo. Por quê? Porque até aquele presente momento o mundo pertencia a ele. Por quê? Porque Adão abriu mão dele ao comer do fruto. Mas e depois do sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo? Muito bem, o mundo passou a ser novamente de nosso Senhor. Amém? E Satanás foi derrotado na cruz. O símbolo, esse símbolo que foi de vergonha, poderia ser visto, ele foi um símbolo de derrota para Satanás e para de vitória suprema para Deus. Então, agora Satanás não é mais dono desse mundo. E nós temos a oportunidade de sermos salvos por Deus. Mas, logo chegará o dia, eu espero, eu creio tanto quanto vocês, em que a barreira que nos separa de Deus há de desaparecer. E o mundo espiritual, metafísico e sensível, onde se tornar um só. Esse dia é o dia da volta de Jesus. Esse é o momento histórico mais importante da história da humanidade. É o dia em que se romperão a barreira, em que o pecado deixará de existir. Mas antes disso, há de chegar para cada um de nós o dia do juízo. Uma das teses da nossa igreja é que a salvação é individual. Portanto, nós seremos julgados pelos nossos atos no dia do juízo, cada um de nós. A relevância do dia do juízo se dá devido ao destino dos nossos pecados. Ou eles serão pagos pelo sangue do Cordeiro, que morreu na cruz, caindo sob a responsabilidade do enganador, Satanás, ou nós pagaremos pelos mesmos. Veja, se a morte de Cristo foi um momento que foi um momento ímpar, que nos levou à salvação, e a volta de Jesus é o momento mais importante da história da humanidade, qual é o momento mais importante da história do indivíduo? O dia do juízo. E isso também se baseia, a nossa igreja, na crença do juízo investigativo, que é a base para a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Então, por isso que nós também devemos ver o quão importante é a profecia das 2300 tardes e manhãs para as nossas crenças fundamentais. Porque o juízo investigativo, ele se baseia também nessa crença, de que a salvação é individual, que o juízo virá e que Deus voltará. Essas são crenças também fundamentais da nossa igreja. E que estão fundamentadas também na Bíblia. Para que a perfeição seja restabelecida, é necessário que alguém pague pelo mal cometido. E pecado? Bem, pecado não é brincadeira. Assim como Deus é santo, ele não tolera o pecado. Nunca, eu gostaria de deixar isso bem claro, essas duas questões hoje à noite. Primeiro, nós nunca exageramos quando se trata do quanto Deus é santo. A santidade de Deus, ela é infinita, ela é maior do que a compreensão do ser humano. Portanto, é sempre importante nós levarmos em consideração a sua santidade, ao virmos aqui à frente, ao cantarmos, ao louvarmos ao Senhor, ao abrirmos a sua palavra, em tudo que nós façamos, nós pensamos no quanto Deus é santo. A santidade de Deus, ela é infinita. E segundo, o mal, ele deve ser extinguido, porque Deus não tolera o mal, ele é intolerante com o mal. Porque Deus é perfeito e Deus é bondade. Portanto, o mal tem que acabar. Para que a perfeição seja restabelecida, é necessário que alguém pague pelo mal. Quem pagou pelo mal? Jesus. Com o seu sacrifício. E como ele pagou? O mal é sério, então ele teve que morrer. E a morte de Cristo é a prova do quão sério é o mal. O ser mais perfeito, a encarnação daquilo que havia de mais perfeito e puro, o melhor ser humano que já esteve nessa terra, o melhor ser humano que já viveu morto, sem culpa, morto pelo pecado que eu e você cometemos. Essa é a seriedade do pecado. Né? O reino de Deus na terra. Gostaria que os irmãos abrissem Apocalipse 6, 12. E, havendo aberto o sexto selo, olhei, e eis que houve um grande tremor de terra, e o sol tornou-se negro como saco de silício, e a lua tornou-se como sangue.
e as estrelas do céu caíram sobre a terra, como quando figueira lança de si os seus figos verdes, abalada por um vento forte. E o céu retirou-se como um livro que se enrola, e todos os montes e ilhas foram removidos dos seus lugares. E os reis da terra, os grandes, os ricos, os tribunos, os poderosos, e todo servo, todo livre, se esconderam nas cavernas e nos rochas das montanhas e diziam aos montes e aos rochedos: cai sobre nós e escondei-nos do rosto daquele que está sentado sobre o trono e da ira do Cordeiro. Porque é vindo o grande dia da sua ira, e quem poderá subsistir? O dia da ira de Deus, quem poderá subsistir? Bem, eu digo para vocês quem poderá subsistir: aquele que tiver aceitado Jesus na sua vida. Porque o terror que é apontado e que os pecadores dizem, o terror que toma eles, no lugar dele, nos toma a esperança. Em vez de nós desejarmos que os montes caiam sobre nós, nós nos regozijaremos, pois nós sabemos agora que todo mal há de acabar de uma vez por todas. No dia da volta de Cristo, nosso Senhor há de levar o seu povo para habitar com ele nas mansões celestiais, e após o milênio, o mal há de ser finalmente destruído, e a ordem e a perfeição reestabelecidas. Pois não haverá mais a distinção entre o mundo perceptível aos nossos sentidos e o mundo espiritual. A volta de Cristo marca o fim dessa distinção entre o espiritual e o sensível, entre o físico e o metafísico. Sendo assim, como eu já disse, esse é o momento mais importante da história humana. E, infelizmente, muitos ainda não veem a importância. E esse é o nosso papel como igreja: mostrar o quão próximo está a vinda de Cristo e o quão importante, de fato, é esse momento na história da humanidade. Irmãos, ainda a porta da graça está aberta para cada um de nós. Ainda é possível que nós possamos salvar muitas pessoas e levar a elas a nossa mensagem. Mas para isso nós temos que aceitar ativamente a graça de Deus em nossas vidas. Nós agimos de acordo com a vontade de Deus porque nós já fomos salvos pela sua graça. E nós temos que levar essa boa mensagem que nós temos. E nós temos que entender quem é o nosso Salvador realmente. E depois de entendermos, temos que levar essa mensagem para cada um. Porque ainda há muitas pessoas. Infelizmente é dito que o número dos perdidos era como a areia do mar. Mas para cada alma que nós salvamos, nosso Senhor se alegra e a festa no céu. Portanto, é muito importante para cada um de nós, nós virmos a salvar ainda mais pessoas e levarmos a esperança que Cristo nos deu, a sua boa mensagem, para todos. Que Deus ainda há de pregar a sua mensagem para todo mundo, ainda antes da sua volta. A mensagem para todo mundo, ainda na nossa geração. E é exatamente isso. Eu gostaria de fazer esse apelo para os irmãos. Nós devemos realmente vir a falar de Deus para as pessoas, porque o tempo, irmãos, ele está acabando. Se no tempo da nossa profetisa Ellen White, o tempo ainda estava curto e ela via que ainda estávamos no tempo do fim, ainda estamos, depois da virada do século XXI, estamos mais próximos ainda. Bem, vamos orar agora. Gostaria que os irmãos se ajoelhassem para nós pedirmos a Deus. Meu Senhor e Salvador Jesus, venho a agradecer por Ti, pelo sacrifício infinito que Tu fizeste na cruz por cada um de nós. Senhor, nós sabemos que o preço que Tu teve que pagar é muito alto e que as marcas hão de ficar no Seu corpo por toda a eternidade, para que nós venhamos a lembrar de quão grande foi a Sua benevolência e bondade em dar a Sua vida, em dar o Seu Filho, para que nós, meros pecadores, possamos ter vida eterna. Senhor Deus, que o Senhor nos encha do Seu Espírito, para que cada um de nós possamos mostrar essa verdade, essa realidade, e mostrar quem Tu és para cada um daqueles que ainda estão perdidos, Senhor.
Senhor, auxilie cada um aqui para que nós possamos levar a mensagem do advento, do seu advento, para aqueles que ainda estão perdidos. Senhor Deus, perdoe os nossos pecados, perdoe nossa condição caída e nos leve algum dia, volta ao Cristo, para que nós possamos estar contigo. Senhor Deus, eu venho a pedir ainda por aqueles que não conheceram a tua palavra, que o Senhor tenha piedade de cada um e que o Senhor tenha piedade de cada um de nós, porque somente através da sua graça nós somos salvos. Só isso que eu te peço, em nome de Jesus, não por mérito meu, mas pelo sangue de seu Filho, em nome de Jesus, amém.